Rapaz, eu não sabia não. Você sabia? 17 livros da Bíblia tem capítulo 17 e versículo 17. Se tem alguma coisa a ver, eu não sei. É na hora da angústia que nasce um irmão. Provérbios 17 e 17. Deus sempre prepara um refúgio nos dias em que a maldade está prevalecendo. Jeremias 17 e 17. Para um povo grande e forte, coisas boas sempre acontecerão. Josué 17, 17. Quer você acredite ou não. Mesmo que o inimigo venha com um numeroso exército e com tranqueiras para destruir vidas, a sua força será anulada e não farão coisa alguma. Ezequiel 17 e 17. O dia de trazer a vida para um estado de morte que era irreversível. 1 Reis 17 e 17. Não posso expor meus filhos à maldade, porque isso é mau aos olhos do Senhor. 2 Reis 17 e 17. O rei não pode ser depravado e não pode ser corrupto. Deuteronômio 17 e 17. Estava a caminho um homem que iria derrubar o gigante que afrontava a nação. 1 Samuel 17, 17. Deus exalta aquele que ninguém imaginava que iria ser exaltado. 1 Crônicas 17, 17. Aliada, Deus conhece. O varão valente de Benjamim, o filho da minha direita. 2 Crônicas 17, 17. Rapaz, tempo de uma geração incrédula e perversa, mas o negócio ia mudar. Mateus 17, 17. Só um estava disposto a glorificar a Deus. Lucas 17, 17. Se nos aproximarmos da palavra de Deus, seremos santificados por ela. Impressionante, eu estou impressionado. Se nos aproximarmos da palavra de Deus, seremos santificados por ela, porque a palavra é a verdade. João 17, 17. Galho viu um homem ser atacado e ferido na frente do seu tribunal e não se incomodou com o que viu. Atos 17, 17. Quando desprezarmos a Deus, ele mesmo permite que o governante seja de acordo com os insensatos, com os intentos dos homens que o desprezam, até que a sua palavra se cumpra. Apocalipse 17, 17. Abençoado e ilustres eleitores, hoje faltam 17 dias para a eleição de Jair Messias Bolsonaro. 17.